Boa noite, jornalista e mestre em teoria literária, Cíntia Moscovitch é a quinta mulher a ocupar o cargo de patrona da Feira do Livro de Porto Alegre, que este ano chega à 62ª edição. O Frente a Frente de hoje recebe a ganhadora dos prêmios Açorianos e Portugal Telecom, Cíntia Moscovitch, que conversa sobre a Feira do Livro e a literatura nos dias atuais. Participam do programa os jornalistas Alice Urbim, gerente de programação da RBS-TV, Luiz Dil, apresentador da Rádio FM Cultura, e Cristiano Vieira, editor de cultura do Jornal do Comércio. Cíntia, boa noite, obrigado boa pela noite, presença aqui no Frente a Frente. Eu que agradeço. Parabéns pela escolha. Muito obrigada. Eu te pergunto, então, o que, que significa para um escritor estar nessa condição, né, de representante, de estar personificado nele, né, o livro? É. Que é tão importante para o escritor, né? É, eu sou um livro bem, né, que para em pé, né? Não, mas é assim, ó, eu tava comentando em casa esses dias assim que eu já ganhei, graças a Deus, vários prêmios, né, no exterior, inclusive, aqui mesmo no Brasil. Mas o reconhecimento local, o reconhecimento dos teus pares tem um sabor assim que é muito peculiar, é muito mais gostoso, é muito mais saboroso tu ter o reconhecimento das pessoas na tua casa, né? Daqueles que tu quer bem e está junto de ti, assim. É quase como, sei lá, jogar uma Olimpíada em casa. Que comparação. Mas é quase isso, entende? A alegria é essa. É a minha casa, a minha cidade. E é o meu assunto, o meu métier. Não sei fazer mais nada na vida, né? Sempre se brinca, Cíntia, que o patrono é uma presença onipresente na feira, né? Sim. Tu pretende cumprir esse ritual? Pretende ir quase todos os dias ou gastar sola de sapato, como a gente diz, lá pela feira? Como é que tu vai fazer? Ah, não, não. Tá pensando nisso? O patrono, acho que tem que ficar lá. Quase dormir lá. Não, eu quero ficar lá. Oi? Tem que ter casinha. Não, tem a casinha do Urbinho. Tem a Sônia Zanqueta disse que lá na parte infantil tem uma casinha que é a casinha do patrono, que a gente pode estirar os pés lá para descansar. E foi o Urbim que fundou a casinha. Então, tem um lugar assim que a gente pode ficar uns 3-4 minutos, né? Mas eu faço questão de... eu sempre andei por toda a feira, então não será dessa vez que eu vou deixar de fazer isso, né? Uhum. Eu acho que o patrono tem que participar. Uhum. Acho que sim. Cíntia, fala. A gente falando de feira, né, uma preocupação que se tem é com relação à formação de leitores. Eu acho que no país, eu acho que hoje é fundamental, pelo menos na minha opinião, é fundamental a gente ter leitores, né? Tu acha que a feira forma leitores? Olha, eu acho que tua pergunta é capciosa. Mas no bom sentido, assim, eu acho que a feira individualmente não é capaz de formar leitores. Mas eu acho que a tradição de uma feira de livro é capaz de fazer isso. Uma tradição, sei lá, de jornada de espaço fundo é capaz de fazer isso. A tradição que nós temos de feiras do livro no interior, não há nenhum outro estado da federação que tenha tantas feiras do livro, de livro, como a nossa, como as nossas aqui. Né? Não, a nossa Câmara forma feiras. E eu acho que esse conjunto todo, sim, é responsável por um grande incentivo à leitura. E tem a tradição também das escolas, né? Irem à feira, conhecer os autores, bater papo, isso aí, imagino que ajude também. Ajuda, claro. Eu acho que os projetos, né, Cíntia, tu também já participaste de vários, o projeto Autor Presente, sim, né? Por exemplo. Eu acho que isso é uma formação definitiva de leitores, porque os alunos, eles trabalham antes o livro e depois eles vão com o escritor. Com o autor, sim. Com o autor. Como é que é para ti isso, essa coisa da escola, assim, pegando bem o que o Dil estava falando, como é que é esse relacionamento quando tu vai na escola e sente que eles leram o teu livro e as perguntas que é essa formação de público, como é que acontece isso? É assim, isso aí é a parte mais saborosa, é a parte mais deliciosa. Porque tu vê aqueles jovens, pessoas em formação, né? Que estão assim, que estão entusiasmadas, que estão motivadas, que querem saber de ti como é que tu criou aquele personagem. Pai, aquela cena de perseguição em Porto Alegre, como é que tu fez aquilo? E é bárbaro, assim, é bárbaro isso. Porque quando tu escreve, tu sabe disso, quando tu escreve, o tio também sabe, tu não sabe que fim vai levar aquilo que tu escreveu. Depois que tu põe para o mundo, aquilo ganha vida própria, tem autonomia aquilo. E quando tu vê uma plateia, principalmente em escola, que as crianças estão entusiasmadas, que querem saber como é que tu fez tal ou qual coisa, onde é que eu me inspirei,
É assim, o troço é muito, muito, muito bonito. É muito bonito. Porque aí sim se estabelece aquela troca que a gente fala de um lado para o outro, né? Que sim, ação a gente... e reação. É, exatamente isso. A gente entrou aí num aspecto importante de formação de público, que começa na infância, na escola e dentro de casa também. Dentro de casa. Isso, eu queria que tu falasse para ti como foi esse início da Cíntia apaixonada pela literatura, né? Fizesse um pouquinho desse retrospecto para a gente e quem são os ídolos literários da Cíntia, né? Para o grande público saber. Também não. Assim, ó, eu venho de uma casa de leitores, né? E eu acho que isso ainda é o exemplo maior, sabe? Eu já vi, assim, professoras mandarem ler. Ah, você tem que ler. E ela vai cutucar no celular. Então, assim, eu acho que as palavras comovem, mas os exemplos arrastam, né? E lá em casa era assim, era normal ler. O pai queria, gostava de ler, a mãe gostava de ler também. E para nós era natural, assim. E eram franqueados todos os livros da biblioteca, né? Então, não existia, assim, aquela proibição. Era uma coisa muito... muito natural. A gente sempre teve naturalidade em lidar com o livro como objeto, inclusive. E tu tinhas uma relação com a feira também, né? Desde pequena. Desde, né? Pequena, não, claro. Assim, ó, o pai é a segunda geração de judeus, de judeu nascido na Terra Nova, no Brasil. E o pai sempre teve isso com ele. Ele era um homem muito severo. Ele dizia assim, olha aqui, ó, eu não quero que ninguém pense por vocês. Ninguém vai pensar por vocês. Ninguém vai tomar nenhuma iniciativa no lugar de vocês. Sério, a coisa era assim, ó. Ele falava muito sério. Então, vocês vão ter que ter uma coisa assim, tem que ter um forro, um estofo, para que ninguém jogue com vocês. E para ele, era a leitura que era o negócio. Então, feira de livro era uma barbadinha, assim. Ele estacionava o carro ali na Rua da Praia, né, em frente ao Imperial e ao Guarani, e a gente saía, assim. Então, era... A gente ia nas barracas, que também não eram tantas, né? E eu me lembro só de eu puxando, assim, a calça do pai, achei ali. E ele dava... Aquilo era uma coisa que ele dava, assim. Outras coisas ele reclamava um pouco, porque, né? Mas era disco e era livro, porque ele tinha essa noção que eu acho que tá bem dita, né? De que nós tivéssemos uma boa formação. E outra coisa que ele dizia também, que para nós ficou, para nós três, os irmãos, é que a gente tinha que ter uma fortuna portátil. Se nós tivéssemos que sair do país como eles tiveram que sair, a gente podia começar a vida nova em qualquer lugar. E essa fortuna portátil, vamos dizer assim, era... O conhecimento. Incluía ler e escutar música. Uhum. O pai tinha umas ideias. Uhum. Nessa questão da cultura judaica, né, o Marcelo Schlier teve importância? Sem dúvida. O Schlier foi o autor que possibilitou... Aqui não sou eu, mas vários outros autores escrevêssemos usando temática judaica. Ele foi o primeiro cara no Brasil a fazer esse tipo de coisa. Nós tivemos um judeu que escrevia antes dele, que era o Samuel Raver, mas é um daqueles casos clássicos de auto-ódio judaico, né? Isso na década de 50, por ali. E ninguém, assim como Schlier, tinha usado essa visão judaica das coisas, a temática judaica, para escrever os romances. E o Schlier, assim, foi espelho para várias pessoas da minha geração. E eu posso citar, assim, o Michel Laub, que está morando em São Paulo, a Tatiana Salim Levy, Ronaldo Vrobel, o Léo Yolovitch, que são vários autores que usam ou usaram em algum momento a temática judaica. Foi o Schlier que abriu para nós essa possibilidade. Cíntia, tu tens um conto, se não me engano, é O Telhado e o Violinista. Sim, tem um título que assim. O conto abre de uma maneira muito grave, muito forte, né? Sim. Uma ofensa muito grave. E alguma vez tu tivesse alguma situação semelhante, algum problema? Sim, eu tive... o conto que o Dil... Aliás, vão lembrar que o Dil também era patronável, né? Perfeito. Estava na lista. Estava na lista. Uma honra para nós. Não, olha, honra para mim, né? E o conto abre com um diálogo, né? Uma fala. Judia suja, né? Uma criança que está sendo ofendida por uma outra criança chamada de judia suja. Eu nunca fui chamada de judia suja, fui só chamada de judiazinha, escritorazinha ali, né? Que tá bem. Mas assim, eu não senti assim de forma mais direta. A minha mãe, ela passou por esse evento de ser chamada de judia suja, porque ela era de Livramento,
assim como Urbim, e no sábado de... Sábado de... Como é o nome da Sexta da Paixão? O sábado é de... Aleluia. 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 Que queimam, batem o Judas. Isso, exatamente. Malhar o Judas. Malham o Judas. Exatamente. E a mãe era criança e estavam malhando o Judas. Né? E aí disseram para ela, sai daqui, sua judia suja. E ela disse que não. Primeiro que ela nunca tinha pensado que ela era judia, muito menos suja. E foi, foi correndo para a avó e a avó explicou que tinha algumas pessoas que não gostavam de nós, etc. E tal. E, para mim, assim, aquela história sempre ficou muito marcada, muito, muito marcada. E, porque aquele judia suja, dito para minha mãe, era a presença do mal. Né? Então, tu passa a saber que o mal existe na forma do ódio. Né? Mas é interessante que, nesse mesmo conto, tem também muito humor. Né? Lá pelas tantas, aparece um pintinho ali na história e aí diz, não, o pinto é judeu. Não, que isso, ó, o pintinho é judeu. O pinto pertence a uma família judaica, portanto, o pinto é judeu. O pinto é judeu. O humor também entra muito, né, na tua literatura. Gil, eu vou dizer para ti uma coisa que tu tá careca, sabia? Aliás, careca mesmo, né? Quer dizer, um pouquinho. Mas, Gil, assim, não existe tragédia, nenhuma tragédia, sem que a ela se alie um tanto de ridículo. O outro lado da tragédia é a comédia. Não, não existe isso. E mesmo que eu não soubesse, assim, eu não sabia bem o que era esse tal de humor judaico, assim, não sei, mas a minha casa sempre se... A gente sempre se defendeu, inclusive um dos outros, né? Com esse tanto de ironia, com esse tanto de humor mesmo, de graça, né? De autodepreciação primeiro, né? A gente primeiro se autodeprecia para poder depreciar o outro, né? Que também é uma técnica muito judaica de ironizar o outro, né? Mas a gente gosta muito de rir. Na minha casa sempre se riu muito. E um riso meio, como diria Freud, né? O riso do judeu é um riso entre lágrimas. Por esse viés do riso, talvez, Cíntia, da descontração, é possível lidar com a crítica também? Tem críticas que às vezes te fazem parar e pensar e dizer não dá para rir, eu não posso, essa crítica eu não tenho como contornar. Como é que é a questão da opinião alheia para ti no teu trabalho? Como é que tu lida com ela? Olha, eu acho que em termos literários, e eu vou me ater só a termos literários, ela é essencial. Porque tu escreve para alguém, tu escreve para ser lido. O mestre Assis Brasil costuma dizer, olha, a gente escreve para ser amado, o escritor escreve para ser amado, né, Gil? Então, a opinião dos leitores é essencial. Porque tu não existe sem o outro. Uhum. Nenhum autor é autossuficiente. Não, não existe. Não, não... Tu tem que ter interlocução, tu tem que ter o retorno de quem te lê. E tu tem que, mais do que tu tem que respeitar e ter em altíssima conta a figura do leitor. Quando o outro leitor, e já me aconteceu várias vezes, é um resenhista, ou seja, é um leitor especializado, tudo, te juro por Deus, tudo o que ele diz é levado em conta. Eu nunca levo em nível pessoal nada, nada, nada. Embora já tenha levado uma vez, mas foi só uma vez. O Miguel Sanches Neto, que é um crítico, um maravilhoso autor paranaense, um excelente resenhista também, e eu fui perguntar para ele, mas o que tu tem contra mim? E a gente teve uma conversa, e disse, não, contra ti nada, nem te conheço. É contra... Ele me apontou assim, não, tem metáforas tais em página tal que eu não gostei, não... Bom, então tá nele não gostar. Mas não, isso é uma questão de gosto dele, né? Exato. Não está errado. E que eu tinha... errada estava eu de cobrar dele. Né? Mas tu tem que respeitar isso, a autonomia do leitor. Tu não pode acompanhar teu livro, cada livro que tu vende, tu não pode estar ali do lado do leitor dizendo assim, olha, tu tem que ler de tal e tal forma. Não, é a liberdade do leitor. Então eu considero muito. Eu queria aproveitar e, partindo disso, como é que acontece, por exemplo, tu tem oficina literária online hoje... Sim. Né? Tem oficina literária, tem algumas coisas de escrita criativa. Como é que tu passa isso para essas pessoas que eles te procuram para escrever? Sim. E nem sempre é assim, eu quero publicar um romance. Sim, nem sempre é. Nem sempre é. Mas como é que acontece isso, já que tu tem toda uma crítica no teu trabalho, tu tem um jeito que tu sabe que é legal de escrever. Sim. E tu propõe oficinas para essas pessoas e pode vir de tudo. Não, como é que tu lida com isso? E, de fato, vem de tudo. Vem de coisas que tu não sequer imagina, né? E, muito embora nem todos querem escrever um romance, todos querem escrever um romance. Né? No fundo, é o que todos querem, Todos querem escrever um romance. Né? Então, seja a oficina... Eu viajo muito também dando oficina. É um negócio, assim... Tenho viajado muitíssimo dando oficina.
E tu repara nisso, assim, as pessoas não estão tão preparadas para ouvir o que tu tem a dizer, ou seja, tu que tem experiência de criação literária, mas elas logo aprendem a assumir o lugar dela. A oficina de criação literária, muito mais do que formar autores, ela destrói carreiras. É verdade? A oficina, o primeiro papel da oficina de criação literária é acabar com as ilusões. Com as pretensões. Exato. Porque se o pretendente autor não tem a suficiente modéstia para baixar a crista e admitir que tem que começar do início... É uma gestão de carreira. Exatamente isso. Isso é, né? Muito comum, então, Cíntia. Muito comum. Ali pela quinta, sexta aula, a pessoa já disse, Cíntia, eu não dou para isso. Não, mas vamos ver se tu resistir... a toda a crítica, que ninguém não é pessoal, mas tu resistir a isso é porque tu tem ao menos das virtudes, que é a paciência, né? Uhum. Para escrever. Mas eu acho que a oficina não é bem isso aí, sabe? Ela não ilude e logo eles vão se dando conta das limitações que eles próprios têm, que é o mais legal, assim, a pessoa se dá conta, né? E se não se dá conta, a gente tem que dizer, né? Olha, tia, não dá, teu vocabulário é pobre. E eu tenho que dizer, assim como todo mundo diz, né, Dil? Infelizmente, tem que dizer. Meio sutilmente, mas tem que dizer às vezes, né? Às vezes nem tão sutil, né? Porque tu não pode... As pessoas estão ali contigo esperando... É uma oficina de aprendizagem, né? Exato. Eles esperam esse feedback, retorno, né? Retorno, né? Então, tu não pode mentir, falsificar, tu não pode nada. O primeiro trato é assim, a sinceridade extrema deles comigo e de eu com eles. E é possível ensinar, Cíntia? Alguém não, ensinar, a ser escritora, não, ou, né, ser criativo, sei lá, produzir texto. Mas assim, existem macetes, existem truques. Agora, que é possível ensinar? Olha, Tchê, eu acho que é possível sistematizar um conhecimento que já vem previamente com o teu aluno. Ou seja, o aluno tem uma experiência de leitura, uma boa experiência de leitura, ou tem um texto muito bom. Às vezes tem gente que não... É muito engraçado, que não tem tanta prática de leitura, mas que tem um texto muito bom, um excelente vocabulário. E o que a gente faz, assim, é organizar aquilo, né? Organizar todo o sistema. Porque eu acho que a escrita é muito mais intuitiva do que é uma falácia, tá? Ela não é mais intuitiva do que técnica. Mas, às vezes, me parece que ela seja mais intuitiva do que técnica. E o que a gente ensina é a técnica, para que a intuição do autor possa despertar. Se é que eu me faço entender. Uhum. E esse público que hoje frequenta e procura as oficinas, Cíntia, como é que ele está dividido? Tem mais jovens, tem mais velhos, tem um pessoal que talvez se aposentou e resolveu fazer alguma coisa que não fez mais cedo? Bem isso. Existe esse perfil também? Existe. Ah, não, ali a oficina de criação literária, assim, o público vai de 17 a 82 anos. Bem variado. É muito variado, muito variado. E não tem seleção, né? Diferente da oficina do Assis, por exemplo, na PUC, que tem uma seleção prévia. Não tem seleção. Então, mas isso não causa nenhum problema. Pelo contrário, é uma coisa muito rica, uhum, né? Muito rica. E embora, assim, eu desiluda eles logo de início, eles gostam desse convívio, né? Os mais velhos com os mais jovens e vice-versa. Eles apreciam realmente esse convívio. E assim, eu nunca nivelo por baixo e eu também não nivelo por cima. Eu dou da mesma forma sempre. Claro, aí entra o papel do aluno se inquietar e perguntar. Uhum. Né? Eu faço questão de que eles perguntem. Eu não sei o que eles não sabem, o que eles não entenderam. Eu sempre digo para eles, olha, se eu estou muito cabeçolândia na coisa, se eu estou muito técnica, vocês têm que parar e mandar e perguntar, porque eu vou seguindo. Né? Porque tem bastante técnica, né? Termos técnicos e coisas que também eles não são obrigados a saber. E às vezes eu parto do pressuposto que eles sabem, mas eles têm que me interromper e dizer, olha, tia, me chamam de tia, né? É verdade. De prof. Isso. Prof, é que tinha esse senhor que tinha 82 anos e ele começou a me chamar de senhora e eu não gostei. Ah, ele era teu aluno? Sim, meu aluno. E eu pedi então, foi logo no início, pedi que todos me chamassem de tia. Eu achava muito engraçado ele me chamando de tia. E assim ficou. E tem uns que não entendem que é brincadeira e me chamam de tia até hoje.
Tia Cinti. É brincadeira, mas tá. Mas é. Sim. Mas é isso, essa variedade garante que a gente tenha uma interlocução sempre rica. Sempre de pontos de vista variados, é muito bom. Cíntia, e como é essa nova geração, que é uma geração tecnológica, né, uma geração acostumada com frases curtas, né, com lacônicas, no modo de escrever. Como é que isso se reflete numa oficina literária? E tem diferença, por exemplo, desses novos, dos mais velhos, que estão acostumados com outro tipo? Até porque tem até brincadeiras em relação ao futuro do livro, né? Do livro impresso, que pode estar com os dias contados. Então, essa geração é uma geração que já vem com uma visão diferente em relação ao que pode ser um livro ou não, né? O livro eletrônico, enfim. Como é que isso se reflete na oficina literária? Bom, é assim, ó. Primeiro, com relação ao livro de papel, eu vou te dar uma boa notícia. Ele não vai morrer. Tá, eu leio com Kindle, com Kobo, não tem nenhum problema, mas tu vê que as pessoas mais e mais estão procurando livros de papel, porque tem o fetiche ainda, aquela fantasia do tato, do cheiro, né? Bom, isso é uma coisa. E esses mais jovens que vêm escrevendo 140 caracteres do Twitter, eles vêm, de fato, com um problema para mim, né? Com um problema, porque eles não estão tweetando coisa nenhuma, eles têm que fazer literatura. Eles têm que saber dimensionar uma frase curta e têm que saber emendá-la numa frase longa. E não adianta... Aí eu várias vezes eu ouço de pessoas mais jovens, mas eu só sei escrever curta, não quero escrever longo. Não, mas tu vai aprender a escrever longo, se tu não quiser usar, tu não usa, mas tu vai aprender. Então, eu peço que eles tenham paciência e me deem a chance de fazer com que eles escrevam frases longas, subordinadas, coordenadas. Né? É uma geração que tem mais dificuldade, né? A gente percebe. Tem mais dificuldade. E com pouca leitura também. Mas com uma imaginação, assim, estonteante. Sobra criatividade, né? Sobra criatividade. Mas tu tem que direcionar. Porque literatura ainda é tu escrever. Uhum. Ainda é a palavra escrita. Então, tu tem que canalizar toda essa explosão criativa. Eles têm também uma espécie de hiperestasia, eles têm uma excitação sensorial. Tudo é percebido através dos sentidos. Isso é maravilhoso para escrever, que tu tem que direcionar e canalizar para o texto. Que eles passem as sensações olfativas, táteis, visuais, auditivas para o texto. Quando tu consegue domar os caras, E como é que é? Tu tens um método? Vamos falar de ti agora, de como é que tu escreves? Quando tu tá escrevendo, tem um método, tem uma rotina? Já tive mais rotina. Mas sempre, a escrita é precedida sempre por leitura. Não, dificilmente, assim, eu sento sem ter lido alguma coisa. Porque... para mim, a leitura significa o seguinte, é concentração. Quando eu estou escrevendo, eu só estou escrevendo. Né? Eu tenho assim, a concentração máxima naquilo, porque eu sei que aquilo requer minha atenção máxima. Assim. Essa atenção flutuante, superficial, que a gente costuma ter no dia a dia, que é uma atenção em sentido horizontal, não serve para escrita, porque ela é dispersa. Quando tu vai escrever, tu tem que ter uma atenção que é... tensão e uma atenção que é vertical, ou seja, ela tem um aprofundamento dela. E isso requer concentração. Então, tu tinha que te afastar de todos os estímulos externos para poder te focar na tua história, na tua linguagem, nas tuas sensações. Então, é isso. Eu sempre estou atenta a mim mesma, né? E lendo. Sempre eu parto para a leitura lendo. E eu faço anotações também. E eu tenho escrito de madrugada, agora mais de madrugada. Mudou alguma coisa ali na vizinhança, que eu escrevia durante o dia, mas agora mudou um pouco, e eu estou escrevendo durante a madrugada. Mas eu escrevo assim, no mínimo 3 horas por dia, tenho 3, 4 horas por dia. Todos os dias? Se eu não estou escrevendo, eu estou lendo. Que eu também considero a leitura uma forma de escrita, né? É verdade. Quando tu fala leitura, é jornal, é livro, é internet? É livro. É livro mesmo. Livro. Mas, às vezes, assim... Eu vou cometer uma inconfidência aqui. Assim, ó, às vezes o livro está meio chato, assim, mas daí não é o livro que está chato. Eu não estou com... Eu estou me sentindo dispersa. Sabe o que eu faço?
eu assino a Casa e Jardim, né? A Casa Cláudia. Eu vou ler a Casa Cláudia e a Casa e Jardim. Que dá uma relaxada. Dá uma relaxada. E eu adoro, assim, design de objetos, de móveis. E daí eu me concentro de novo e volto a ler. É muito estranho? É uma boa dica. Não. É. Tu sai de uma leitura pesada para uma leitura mais light para algo que te agrada. Relaxa, muito. Não fica forçando e depois fica muito mais fácil de ler. Ou seja, durante o dia eu vou para o jardim. Mexer com as plantas. Tem postado muitas plantas agora no Facebook. Sim, agora... Muitas plantas, muitas flores. E as minhas orquídeas estão... Elas estão numa alegria com as orquídeas. Dá uma vontade, assim, de ser feliz com aquelas orquídeas. Então, vontade de escrever com as orquídeas. Estava falando a vontade de ser feliz, assim. Como é que vai ser a tua vontade de ser feliz na praça agora com a feira? O que tu quer fazer lá? Bah, um monte de coisas. Ontem a gente... Muita coisa. Eu não sei o que vai ser viável disso tudo. Mas ontem eu já conversei com o Rabino Gershon Kwasniewski, sobrenome cheio de consoantes. E nós vamos fazer um culto ecumênico na praça. Um culto assim que a gente possa juntar personalidades da igreja, dos muçulmanos, dos judeus, dos umbandistas, possa fazer uma grande comemoração. E isso é completamente viável porque o Rabino da Cibra, ele faz parte de um grupo de diálogo interreligioso. Isso foi a ideia de ontem. E a ideia de anteontem? De anteontem foi... Como nós estamos num negócio do... Dia do Perdão foi acender as velas do Shabat, né? Mas eu achei que está muito religioso com tudo. Pois é, e as cadeirinhas de praia que eu vi. As cadeirinhas de praia. Gente, nós vamos fazer isso. Já está o Gerson da Câmara, já sabe. Nós vamos ver um espaço. Eu gostei dessa ideia também. Mas das faz uma falta danada, criatura. A gente fica horas em perto pé. Perto daquele chafariz ali também. Se não levar as cadeirinhas, não dá. Se deixar à disposição, vai desaparecer. Eu acho que cada um leva a sua cadeirinha de praia. Leva a cadeirinha de praia. Abre a sua cadeirinha de praia. Eu acho que tem que ser um lugar cercado para não levar as cadeirinhas de praia. Se tu for buscar uma cerveja ou água, algo assim. Mas assim, aí a ideia é que a gente fique nas cadeirinhas e, claro, a ideia não vai se concretizar. Mas que as pessoas possam ter a oportunidade de mostrar o que conseguiram comprar. Que troquem ideia sobre literatura. Conversar, exatamente autor, isso. Sente ali os autores, um Exato. Espaço de convivência. Exatamente isso. Porque a feira era assim... Antes de mudar o pavilhão de autógrafos, a feira era assim. Tinha o Faraco Odeio, que eu vou falar agora, mas eu vou falar. Tinha o famoso bueiro do Faraco. Era do lado do bar. Exato. E ali ficava o Faraco todos os dias. E a gente se encaminhava direto para lá. E sempre assim, chegava no bueiro do Faraco, estava o Faraco, nem sempre em cima do bueiro, mas cercado de outros autores e de novos autores e contando histórias. E era uma coisa bárbara, assim, porque não tinha... Chegava quem queria, né? Não e tinha... às vezes é o único momento no ano também que autores, amigos, se encontram. Sim, né? Exatamente isso. Então, eu estou sentindo que nós estamos perdendo isso. Não, eu quero de volta isso. E como eu já estou muito mais velho do que eu era... Eu vou levar uma cadeirinha, entendeu? Porque daí eu fico... Cíntia, eu tenho que pedir licença um pouquinho. Frente a Frente faz um intervalo, nós já voltamos. Frente a Frente está de volta hoje conversando com a patrona da Feira do Livro de Porto Alegre, Cíntia Moscovitch. Cíntia, a gente falava no final do primeiro bloco sobre os projetos, né, para essa feira. Então... A cadeirinha, eu acho que todo mundo gostou mais. E eu quero fazer assim, um posto de avançado de arrecadação, claro, de livros, evidente que sim. A gente tem o banco de livros, a Câmara participa de várias atividades em que ela doa livros. E também quero fazer um posto avançado de doação de ração para... Eu sou cachorreira, né? Cachorreira e gateira. E a gente está sempre ouvindo pedidos, muitos pedidos, de gente que precisa de ração, precisa de remédio. Então, vamos botar, já que a pessoa é cachorreira, né, a patrona é cachorreira e é gateira, vamos fazer um posto que as pessoas possam doar. Às vezes tem medicamentos que a gente não usa, também humano, né? Mas doar para essas entidades que estão precisando. E estão precisando, realmente estão precisando. É um trabalho importante que fazem, né? É um trabalho importante. Esses cuidadores, né? Sim. Eu tenho uma conta corrente, que é, claro, muito minguado, mas que é só para ajudar os cuidadores. Tu tens cachorros e gatos? Tenho. Quantos? Eu tenho 4 gatos e 2 cachorros. E todos convivem bem? Sim. Quer dizer,
Às vezes os cachorros... Às vezes os cachorros levam os gatos a limpar o chão, assim, a pega. Mas convivem bem. Os gatos andam no andar de cima da casa. E eles são rápidos também, né? São rápidos. Eles fogem. São rápidos. Mas essa divisão eu acho legal que se deu lá em casa, né? Os cachorros no térreo e no primeiro andar os gatos. Tranquilo. Convive todo mundo bem. Tem uma gata que mora em cima de uma geladeira também. Ela vive em cima da geladeira. Então não tem como viver mal. Não estão vivendo bem, assim. É uma casa grande. A Alice gosta muito dos meus cachorros e gatos. É, de observar só. É, de observar. Tem um livro, essa coisa brilhante que é a chuva de 2012, né? Sim. O teu livro de contos. Ele veio após um período que tu deu uma, ficou um pouco afastada, né? Fiquei, tinha sem publicar nada. Me conta um pouco desse período, como foi o processo criativo do essa coisa brilhante que é a chuva, né? O que que ele trouxe nas páginas? Tu tá falando de um câncer que eu tive, um câncer de amígdala com metástase em linfonodos, que me apareceu na metade do trabalho de escrita dessa coisa brilhante. E, bom, aí eu interrompi o trabalho, né? Porque quando tu combate o câncer, e combater é bem a palavra, tu só combate o câncer, né? Não tem muito tempo. É uma guerra, né? É uma guerra. Então, eu parei, assim, parei, eu não conseguia ler, eu estava muito disperso, não conseguia ler, não conseguia escrever, o tratamento é muito penoso. E, bom, mas, enfim, deu certo, né? Me tratei e deu certo. E eu fiquei com essa ideia de escrever sobre o câncer. E eu comecei a escrever sobre o câncer. Aí, era assim, eu lia aquilo que eu tinha escrito e era uma coisa assim de cortar os pulsos, sabe? Era um negócio horrível. Tão horrível quanto era o tratamento. Não, aí não dá, né? Não dá. Não dá. Como é que tu vai entregar para o teu leitor um chororô, uma coisa trágica, desesperançada? Foi então que me ocorreu a ideia de escrever sobre o câncer, explorando o lado ridículo da doença, porque até no câncer tem um lado ridículo. Né? Não ia ser o câncer que ia se escapar. Não é assim muito ridículo, né? Porque é um negócio meio assim acachapante, mas eu retomei a escrita, acho que uns 3 anos depois de acabar o tratamento, que eu não conseguia me concentrar muito, e me vieram outras histórias. Tem, no livro tem a história de uma doceira que tem um câncer, né? Só que o problema dela não é o câncer, o problema dela é um marido parasita que ela tem, e ela manda, ela exporta o marido para se tratar do câncer. Ela... É. Ela prefere ficar sozinha? Não, sozinha cuidando. Não. Tem um cara que sempre compra um bolo de laranja dela, e aquele cara vai e volta, e ela olha aquele cara que compra um bolo de laranja, aí aparece na cozinha aquele marido dela, assim, um barrigudo, de pantufa com as pantufas, pantufa meio engordurada, e ela tem um desgosto com aquele marido. E quando descobre que tem um tumor, ela manda o marido junto com os filhos estão em Goiás, eles têm uma granja de criação de frangos, e ela manda o marido para a granja, e ela acorda, está tudo bem, e o cara que sempre compra os bolos de laranja dela está esperando por ela. E tu estás com um livro novo para sair? Tem... Sim, eu estou com um livro novo para sair. Está parado o livro. O livro se chama Baleia Assassina. Ele estava com a editora Desop, mas foi para outra editora chamada Nós, da Simone Paulino, né? Uma nova editora. E a Simone estava fazendo o livro, estava pensando em fazer o livro para a feira, mas nós tivemos uma perda, aliás... A perda do pai do Antônio Chechaneschi. Sim. E a capista dela é irmã do Chechaneschi. Então, não sei, estamos parados. É uma situação horrível de luto, de tristeza. Não dá para correr com nada num momento desses. Né? Claro. E é um infanto juvenil. Uhum. É um infanto juvenil. Cíntia, tu tens uma agente literária, né? Tenho. E o que isso mudou para ti, em termos profissionais, como escritora? Se é que mudou alguma coisa? Não, realmente muda. Muda, sim. Muda porque, assim, em termos de escrita, não, mas toda essa parte paraliterária, vamos dizer assim, essa parte que não é literatura... Contrato, etc., não. Ela cuida. Eu tinha um problema com a agente italiana, foi um problema meio sério, que eu assinei um contrato que me pedia exclusividade e não era para ter exclusividade, e daí eu tentei
fazer com que a Lúcia me agenciasse. Ela não queria me agenciar, porque ela tinha, assim, trocentos mil autores. Mas ela me pegou, tá? E ela se encarrega dos contratos, ela se encarrega de vender o livro. Licenciamento, né? Exatamente, licenciar para a realização de filmes. Eu sou sócia da Abramus, Associação Brasileira de Músicos também. A gente é obrigado a ter para poder, se alguém, algum músico quiser musicar alguma coisa nossa, a gente é sócia lá. Sim, sim. Podemos cobrar direito autoral. E muda. E tem uma questão subjetiva, que é assim, ó, tu finalmente é um autor, tu é um escritor. Tanto é um escritor que tu tem, assim, um sinal externo que tu é escritor, que é uma agente literária. No caso, a Lúcia Riff, que é muito tarimbada, né? Pois é, dentro disso, o meio literário brasileiro, tu acha que falta um pouco de profissionalismo? Como é que está isso? Olha, Gil, eu creio que sim, falta. Não é que falta profissionalismo, eu acho que falta reconhecimento para o trabalho dessas pessoas que trabalham com uma coisa assim impalpável. O autor não vende, sei lá, cadeira, não, sabonete. O autor vende aquilo que ele consegue fazer, que é uma coisa impalpável, né? Ou se é palpável, se concretiza na hora que tu escreve. E isso eu acho que é pouco considerado. Pouquíssimo considerado. Tu sabe disso, tu é autor. A Alice, a esposa do Urbim, sabe como a gente é tratado pouco profissionalmente, né? Realmente não tratam a gente bem. É como se... Eu estou cansada, por exemplo, eu, a Cíntia, chega num lugar e vem um novel, um novo autor, me entrega um calhamaço de 1000 páginas, dá uma olhadinha no meu original. Mas isso não é ter, assim, a mínima consideração, nem ideia do trabalho que demanda. Uhum. Mas eu acho que a gente tende a superar isso. Eu acho que as pessoas aprendem a respeitar os autores, o trabalho intelectual, né? E eu acho que nossos autores são bem profissionais, sim. Bem profissionais. Esse trabalho intelectual do escritor é um ofício solitário, né? E é um ofício que demanda tempo, como tu mesmo falou, demanda concentração, e se materializa no livro. E uma questão que a gente discute sempre no Brasil é o preço do livro. É justo. Por que que o livro, às vezes, não tem uma faixa de preço mais acessível? Não é nem que... Não estou nem falando em questão do conteúdo valer aquele valor ou não, mas para ter um alcance maior de venda, né? Essa questão de preço do livro, tu já chegou a pensar a respeito? Sim. Existe no mercado literário uma discussão de como talvez distribuição, edição, impressão, como se reuniu, talvez impostos, baixar, não sei. O porquê talvez não se consegue chegar num patamar talvez mais acessível, a remuneração que poderia diminuir ou aumentar, o que que se pode fazer? Bom, a primeira coisa, isso já se falou assim muito sobre isso, o problema do livro é que tem muita gente na cadeia do livro, no sistema editorial, que tem que ganhar. Começa no editor, aí tem o distribuidor, aí tem o livreiro. E é uma coisa que todo mundo tem que ganhar. O autor ganha 10% do preço. Na melhor das hipóteses, não? Oi? Na melhor das hipóteses. Sim, quando é claro. 10% com o cara... É verdade, na melhor das hipóteses. Então, já se falou que deveria se cortar percentual de livreiro, então de... Livraria. De livraria ou de... E, na verdade, assim, falando sobre isso, a gente deu conta que o livro não é tão caro assim. Não é tão caro. Se tu pensar no que as pessoas gastam em outras coisas, o livro até que, de repente, não é tão caro. Um cinema, né, por exemplo? R$30 um cinema, né? Nós tínhamos uma editora... Pessoas, não, 60. Eu não vou dizer não, mas a gente tinha uma editora aqui que era até a editora em que a Claudinha Tardes pertenceu uma época. Não pertence mais. Ela trocou de mãos e toda essa editora. Mas era uma editora que tradicionalmente cobrava muito caro. Muito caro. E não se sabia bem por quê. E a estratégia foi a seguinte, tanto a Cláudia quanto vários autores simplesmente saíram porque achavam que o preço final era extorsivo. Era abusivo e pronto. E essa própria editora reviu seu processo todo e baixou o preço. Uhum. Porque tu quer ser competitivo. Mas eu acho que baixar mais do que está... Né, pobre do autor aqui, eu ganho 10% do preço de capa. Né, não que eu queira, assim, não quero trocar de carro vendendo livro, mas... Preço de capa, preço final. Preço final. Preço final. É.
tem o preço de custo, né? E se agregam impostos, então, é uma maravilha o que vai de imposto. E toda essa gente que está na cadeia que tem que ganhar, né? Fazer um livro é uma coisa dificílima. Muitos profissionais são envolvidos. A impressão é cara, né? A impressão é caríssima. A impressão é caríssima. Papel é caro. Eu queria voltar a falar, a gente estava falando do livro que o Vitor falou assim, se acabar e tal. Eu queria falar um pouquinho sobre os diferentes formatos que hoje tem do escritor trabalhar, do autor. Sim. E tem muita gente que está indo assim, fazer roteiro para televisão, para série, né, para TV fechada. Como é que, assim, eu sei que teve uma época que tu... trabalhou com roteiro, com Jorge Furtado. Eu queria saber, assim, o que aconteceu naquela época, se foi produtivo, se tu pretende voltar, se é uma coisa que tu não te adaptou. Não, naquela época era o seriado do Antônio, era a segunda temporada do seriado do Antônio. E eu nunca tinha escrito o roteiro até então. Mas nós éramos, era eu, Pedro Furtado, a Cláudia Tarjos e o Marcelo Pires. Eram os quatro autores da série. E, assim, a máxima sorte da minha vida foi ter o Jorge Furtado como chefe. Porque ele, em termos de chefe de equipe de roteiro, é o cara que mais... Ele adora, é um professor que adora dar aula, né? Então, parava toda a história. Não, tu não pode fazer assim, porque isso, porque aquilo. Justificava, né? As proibições que ele nos impunha. E eu adorava fazer aquilo, gostava muito de fazer aquilo, porque é um trabalho em que se dilui a autoria completamente, né? Ninguém é autor daquilo e todos são autores daquilo, do texto, todo mundo mexe no texto. E eu achei sensacional trabalhar com aquilo. Para mim, serviu para escalonar as ações, né? Tu faz a escaleta, serve para tu organizar as ações. Tu faz a escaleta, logo na preparação, tu organiza as ações que vão suceder. E isso, assim, representou, assim, uma janela que se abriu. Porque tu passa a sistematizar tudo que vai acontecer, tu consegue prever o que vai acontecer. Tu aplicasse isso na tua literatura? Infanto-juvenil é só isso. Eu podia parar de escrever o livro e aí voltar. Onde é que eu estava aqui? Ah, o carro sai perseguindo. Cheguei a... Sim. Porque, mais do que qualquer outra coisa, infanto-juvenil, ele pede ação, né? Isso eu aprendi contigo também. Ele pede ação, pede sucessão de ações. Então, com a escaleta, é muito mais fácil saber que pé tu anda. E, tipo assim, a personagem ganha neném, mas ela tem que ficar grávida antes. Às vezes a gente esquece de deixar ela grávida. Mas eu não sei se eu voltaria a fazer. Eu recebi um convite, até da Cláudia, que anda fazendo o roteiro para a Globo, e eu... Não, agora não. Agora não. Mas eu nunca fecho a porta, sim. Uhum. Se a gente pode se divertir junto... Sim, porque é um outro caminho para o autor. É um outro caminho, é uma outra maneira de ganhar dinheiro, porque ninguém ganha dinheiro só de literatura, né? Hoje, como é que a Cíntia divide o tempo dela? Escrevendo... Eu escrevendo e lendo. Eu passo a maior parte do meu tempo escrevendo e lendo. Sempre lendo. Mas, tá bom, também eu faço ginástica. Ela dança. Eu danço. Mas então tu é uma... Eu posso não ter, assim, o corpo de... Porque decor, né? Mas eu danço. E, sim, nós temos uma... Pois é, isso era outra coisa que a gente queria fazer, né? Levar uma aula de ritmos, de dança para... Pra agitar a praça. Eu quero levar minha vida inteira para a praça, né? E eu vou para academia, então. Eu danço e luto boxe. Olá. 4 vezes por semana eu tenho atividade. Ando de bicicleta também. Eu sou uma gordinha que não é assim... Não sou... Uma bicicleta rosa. Uma bicicleta cor-de-rosa. Então o exercício ajuda no teu processo criativo. Claro. A melhor coisa que tem... Isso eu ensino para os guris. Tem duas maneiras de tu... Se tu empacou, tem duas maneiras de sair do... Três, tá? Uma delas é dar uma volta. A outra, a maneira engordativa é assim, tu come um chocolate, come um chocolate, toma um cafezinho. Tô falando, cafeína. Isso destrava as ideias. Destrava, mas engorda também. Chocolate, tu vai passar o dia inteiro com chocolate e cafezinho. E a outra maneira, a terceira maneira é fazer exercício. O exercício é a oxigena, o cérebro, tu dá uma relaxada e vem. Eu acho que engorda menos que o chocolate e cafezinho. E tu tens, é verdade. Tu tens leitor crítico antes do... Quando tu tá no original ainda. Ah, aprontei e tal, tu passa pro teu marido... Pro meu marido. Como é que é esse período? Meu marido, durante muito tempo, o Assis foi o primeiro leitor, mas daí eu resolvi que eu ia deixar ele em paz,
porque todo mundo quer entregar para si o original, não tem. E, mas geralmente é o Luiz Paulo e o Fabrício andou lendo também algumas coisas, ele é muito bom leitor, leitor crítico. E depende de quem está assim mais por perto, né? Qual é que é o tema, assim, mas eu acho que eu já cheguei assim num nível de... Um nível que assim, dois leitores está bem, está de bom tamanho. Antigamente assim, eu espalhava por Porto Alegre inteiro. E agora eu acho que sim, está num nível bom, assim. O Luiz Paulo é excelente leitor, ele é muito bom leitor. Sem dúvida. Um dos caras que lia para mim muito era o Michel Laube também. Era um excelente, excelente leitor. Maravilhoso. Oficineiro comigo na mesma turma do Assis. Olha só. Em 95. E tu relês os teus livros depois de publicados? Não. Por quê? Porque toda vez que eu tentei fazer isso, eu achava uma gralha. Eu abria e tinha um problema. Aí eu... Não, eu realmente, assim, é tristíssimo, né? Tu passa, tu investe 2 anos, que é uma média que se investe num livro, e tu abre, quando finalmente está pronto, tá, mas pelo amor de Deus, olha aqui, a vírgula está errada, tu repetiu a mesma palavra em curtíssimo espaço de tempo. Eu prefiro não ler. Prefiro não ler. Só, olha, nunca deu certo. Mas sempre. É aquele segundo olhar que a gente não tem quando está escrevendo mesmo, né? Que é melhor uma segunda pessoa olhar. Claro. Porque o nosso olhar, a gente está cansado também, né? Está viciado, né? Sim, está viciado. Justo. Imagina depois de 2 anos pegar o livro e começar a ler. Não, podia ter feito diferente, realmente. Claro, é outra obra, enlouquece, né? É outra obra. É outra obra. O Sérgio Faraco deverá ter, assim, o Contos Completos do Faraco, eu acho que tem umas 6, 7 versões. Por quê? Porque ele lê os livros. E foi modificando. Claro, ele vai modificando e é um processo infinito, o céu é o limite. Então, eu prefiro ter bastante certeza daquilo que eu vou publicar, eu espero, eu deixo dormir, eu faço tudo o que tem que fazer. Põe cobertorzinho no texto, ponho, sabe, tudo, para ele dormir, tu dorme. Depois eu volto para ele, eu testo de novo, eu leio em voz alta. Tu não tens pressa, então, em publicar? Não, nenhuma pressa. No início, tu chegasse a ter pressa? Sempre sim, tinha pressa. A gente, no começo... Sim, aquele afã, aquela coisa. Sim. Eu comecei com a oficina do Assis, e logo no início da oficina do Assis, o Assis veio me falar que eu era uma escritora. E eu não acreditei muito. Ele, né, uma pessoa generosa como ele pode... Não, mas daí ele começou a dizer que sim, daí ele começou a observar, fazer observações nos textos. E ele dizia assim, ah, esse aqui vai para antologia, e esse texto vai para antologia. E eu tinha um bom número deles que poderia ir para uma coletânea de contos. E no final daquele ano, eu me lembro que teve o edital do FUNPROARTE, e eu me inscrevi no edital para fazer um livro, que seria os contos feitos na oficina do Assis. E o pior é que deu certo. O pior de tudo é quando dá certo, né? Porque daí eu publiquei um livro, né? Eu ganhei o financiamento da prefeitura e publiquei um livro. Mas eu não faria de novo o que eu fiz. Foi uma coisa muito arriscada, muito arriscada. Mas tu não chega a te arrepender do teu... Não, eu não livro. Cheguei a me arrepender, mas eu considero que eu tive muito mais sorte que juízo. Sabe? O tempo me fez ver que tu tem que ter muito mais precaução quando tu vai botar um texto teu na rua. Não pode ser assim. O texto é o teu cartão de visitas. E eu botei, olha, eu dei um cartão de visitas, assim, era uma pessoa meio desgrenhada que acabou de levantar. Sabe, sim. Quando tu acorda meio amassado? E aquele livro era assim. Chegasse a modificar, a reescrever o livro nas edições? Não, eu nunca reescrevi. Eu sei que um dos contos, olha só como eu tive sorte, um dos contos daquele livro foi escolhido pelo Italo Morricone para integrar os 100 melhores contos do século. E chama-se Guri, o conto. E eu reescrevi aquele conto. Mas não reescrevi, eu reescrevi enxugando um pouco, sabe? O tempo pediu que eu melhorasse. O Ítalo não queria que eu mexesse, ele achava que estava bom. E eu pedi para ele que me desse uma semana que fosse para poder mexer. E eu mexi. Cíntia, o patronato, tu citaste no início do nosso papo aqui, que é um reconhecimento que o escritor gaúcho deseja e que, digamos, significa, né, tudo, digamos, reconhecimento máximo aqui no Estado para um escritor, né? Tu tens açorianos, como é que tu vê a questão do reconhecimento literário, né? Ele é importante para ti, Cíntia, e como é que tu vês essa questão? Ou o que importa para ti é o teu público, o reconhecimento vem dele? É que eu acho assim, Cristiano, eu acho que as coisas, embora elas pareçam apartadas, separadas, elas são sistêmicas.
Tem um todo, assim. Então, me interessa que as pessoas me leiam, me interessa que eu seja reconhecida como escritora, porque pelo simples motivo de que eu escolhi isso para fazer na minha vida. Né? Eu tentei desenhar, não consegui, tentei tocar algum instrumento, não deu. E escrever sempre foi o grande barato. Então, no momento em que as pessoas te reconhecem, por exemplo, com um prêmio como Açorianos, ou então com o Patronato, ou com o Jabuti, ou com o Portugal Telecom, ou com Clarice Lispector, isso são sinais de que tu tá indo no bom caminho, de que tá acertada a coisa. Tu fez a escolha certa, né? Sim, porque, vai, ainda mais a gente que lida com autor iniciante, várias vezes tu vê a mediocridade sendo consagrada. Uhum. Então tu não sabe de que lado tu tá. Esses prêmios, vamos dizer assim, querem dizer assim, ó, tu não é medíocre, viu? Uhum. É bem isso que eu sinto. Tá bem. Eles dão seriedade ao trabalho, né? Sim. Dão seriedade, dão sustentação. Dão uma carimbada no passaporte escritor, que precisa ter sistematicamente isso. E é o que os teus alunos querem na oficina, né? Um dia. Um açoriano na prateleira. É um açoriano. Eles querem um açoriano na prateleira. Mas... Só, olha, tia, não chega nem a 10%, né, os que vão seguir carreira. Infelizmente, é a menor parcela. Infelizmente ou felizmente, né? Uhum. Felizmente para a literatura, porque... Quantos concluem o curso dos que entram, mais ou menos? A média de conclusão é de 70%. Tem uma distância de 30%. E o número varia, assim, varia muito. E também varia porque tem oficina online, porque eu viajo dando aula e porque eu... É um negócio, mas tu sabe que quando começa uma turma, tu vai ter 30%. Se tem 10 alunos, 3 deles vão desistir. E tu bate o olho nos primeiros textos, tu já percebe quem... Já fiz isso, já me equivoquei muito. Eu li o texto, uma agonia de, pá, mas isso aqui... Mas, tchê, é a nova Machado. Tu sabe Sorte de Principiante? Foi o caso dela. O resto era assim, uma arrematada porcaria, sabe? Era um troço... Existe isso na literatura também, então. Existe isso na literatura. Ela acertou o tom, ela acertou a linguagem, a extensão, mas nunca mais repetiu aquela façanha. Que e eu me prematuramente tecilou essa criatura e... Cinti, como é que tu vê hoje em dia, a gente está falando em escritores, hoje está muito fácil publicar hoje, né? A tecnologia auxiliou bastante nisso, né? Então, o sujeito tem uma ideia, quer fazer um livro, vai com o seu pendrive na gráfica e manda tirar 200 Sim. exemplares, 100 exemplares. Como é que tu vê um isso? Faz um crowdfunding, assim? Eu não sei se para ti isso, como tu encara, se é uma coisa ruim ou tem um lado bom? Não, mas eu não creio que seja ruim, nem creio que isso seja bom. Né? Eu acho que isso é uma coisa que existe. O problema é assim, o problema é do público leitor que tem que selecionar desse universo inteiro material para ler. Eu tinha assim, esse ano agora, recentemente, eu publiquei livro dos meus alunos. Quer dizer, eles publicaram porque eles que pagaram fizeram tudo. Mas eu dei o aval por primeira vez. Porque até então eu imaginava que livros de oficina assim, eram o despertar para o anonimato. Eles iam despertar para nada. Mas como me provaram por A mais B que eles gostariam de estrear, etc. e tal, mesmo que fosse estrear para nada, tudo bem. Mas tem que ter essa consciência que tu pode muitas vezes chegar com pendrive lá numa gráfica e mandar fazer para coisa nenhuma. Né? É só para uma satisfação pessoal tua e para mais nada. E o Rio Grande do Sul continua periférico? Continua periférico. Agora mais periférico do que nunca. É. Eu me ressinto muito. Tem vários colegas que foram embora daqui, foram para São Paulo, para o Rio de Janeiro, e eu me ressinto muito de não estar não estar no meio, eu me ressinto muito, faz muita diferença. Mas como é que muda isso? Muda porque, pela simples interlocução. Às vezes tem coisas que eu não é só, a internet não te ajuda a te comunicar, mas a troca, a conversa, não dá, sabe? Várias vezes, assim, eu senti falta de falar, sei lá, com o Michel Laube, vamos dizer, que não está aqui, ou então com a minha editora, então com a minha agente. E a gente ainda é assim, o escritor gaúcho. Então, os caras olham para
para o fim do mapa e eles sabem que tu está lá. Tá, mas como é que nós aqui no Rio Grande do Sul, como é que tem como mudar isso, essa situação? Não tem. Isso é uma contingência nossa, não adianta a gente querer mudar. E está certo quem diz que quem quer mudar é provinciano, né? Acho que a nossa questão ainda é paroquial e provinciana. Não tem como mudar. Mas as coisas continuam acontecendo, o centro de toda a produção ainda é Rio e São Paulo. E Rio e São Paulo dificilmente olham para baixo, Rio e São Paulo olham para cima, para o Nordeste. Né? E a gente continua sendo meio outsider, assim, a gente continua dançando tango enquanto eles estão sambando. Né? Isso é uma sensação que eu sempre tive e nunca se dissipou. É uma divisão clara para ti, isso? Muito, muito clara. Muito clara. Como se a gente fosse autor estrangeiro, assim. E isso é só na literatura que tu percebe? Não. Isso também na música é muito claro, muito claro. Eu fiquei muito surpresa quando tem uma senhora que é causada, ela é paulista, e ela vem dizer para mim, bato, não sabe como eu gosto do Vitor Ramil. Às vezes tu fala do Vitor Ramil, por exemplo, para alguém de São Paulo, do Rio de Janeiro, eles não sabem do que tu tá falando. Uhum. É o Borghettinho. Quem? Sabe, assim, são autores... Gente maravilhosa e que não são conhecidos, parece que tem uma barreira ali. Uhum. Isso não é uma queixa, não é nada, é uma constatação. Acho que é um problema geográfico, uhum, e é um problema de linguagem. Acho que a nossa proximidade com os países latinos, uhum, nos influencia também nisso. Uma identificação maior, né, talvez, na produção cultural com esses, com o Mercosul, né? Então, eu acho que isso nos dá um jeito um pouco diferente. Né? Então, assim, eu particularmente, assim, quando ganhei, vamos lá, o Portugal Telecom, eu já, agora eu sou uma autora brasileira, que até então era uma autora gaúcha. Aí quando veio, no mesmo ano, veio o Clarice Lispector, da Biblioteca Nacional, aí foi a glória. Aí eu comecei a passear pelo centro do Rio, me achando uma escritora brasileira. O Rio é meu. O Rio é meu. Muito que bem. Coisa megalomaníaca, mas foi o que eu achei. Cíntia. Cíntia, infelizmente, o tempo do programa esgotou. Ah. Quero agradecer muito a tua presença aqui no Frente a Frente. Ah, mas eu que agradeço. Obrigada. Sucesso como patrona da feira. Agradeço também a presença dos colegas de bancada. Agradeço, como sempre, muito a sua audiência. Boa noite. Até a próxima.